Tá bom! Tá bom! Tô ruim! Agora que é com o tá bom! Agora que é tá bom! Nestas merdas são aqui. Isso também é legal. Pô, mas é só outra coisa. Cada um. Tá pronto. Tá bom. Não mexas mais. E querias puxar a mim de passar, não? E é disto é que a gente gosta. Ah, agora está ali, sabe? Agora está. Agora aqui. Para cá! Ei! Estou a ter virado ao contrário. Tempo. Vira para cá, cara. Vê-se, senhora, mas está aqui tudo retratado. É o melhor que aqui anda. Olha o tola! É bastante valente. Mas não sei se lindo. É, mas isto é, está muito valente. Este vai só atascar aqui um bocadinho. Já está a limpar. Ainda o meu foco está tudo atrás, já é tudo mais. Rapaz, no TTT vai ficar muito absurdo. Estou cagando para ele, você anda sempre atrás do gajo. Então, gajos, passem por aí para a alternativa, passem para a frente do pessoal todo. Eles querem ficar atrás daquele bocado ali à frente. Mas que há um passem na alternativa e quem está à frente do pessoal. Espera aí, deixa eu ficar aqui. É, mete o pé para o fundo! Eles acabarem à frente para ver se ela ficava atascada! Épico! Já estou arrependido de ter posto as minhas com o Marcos. Estás a ver como é que é? Já estou, já. Mas ela passa lá tipo... Ah, não tem dor nenhum. Estes gajos são os meninos do caralho ao pé dela. Vai uma filmagem. Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Ah, mas isto é lindo. Mas aquele problema é Thank you.
Neto! Oh! Opa! Para ali um bocadinho! Para aí! Para aí! Não, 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 epa! Para lá, para lá! O gajo está com calor, está a despir o casaco. Está a despir o casaco. Agora é que vai. Olha lá, o cameraman está lá atrás com ele. Patrol, versão patrol. Uma pequena demonstração da versão patrol no Defender. Vai para a frente, vai! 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 Vai para